Mais um, tô direito agora, tá? Agora. Cabeça dele. Matou o cara, porra. Não, mano. Ah, mano, o roubado subiu aqui, velho. Que isso, velho? O airdrop. Foi engraçado. O cara morreu pro airdrop, velho. Como assim, velho? Vai, boca de loot, lixo. Ô, Gabriel, como é que é essa roupa pra gente testar, velho?